Salve! Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo Limanos, estamos aqui em live, olha só esse chat lindo, perfeito, maravilhoso, ó, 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 salve YouTube, todo mundo que tá aqui vai aparecer no vídeo, ó. Olha que chat maravilhoso, se você quiser assistir as lives do Saulo na Twitch, twitch.tv/Saulo Limanos, hoje estamos aqui no nosso queridíssimo Insane, insane.gg, o link do Insane tá no comentário fixado, eu tô com $1000 pra gente tentar fazer alguma coisinha. Se você quiser depositar aqui no Insane, você tem dois códigos que pode utilizar. Caso seja a sua primeira vez no site, você pode usar o cupom SAULLO, S-A-U-L-L-O, que você ganha 100% de bônus no seu primeiro depósito. Você também tem o cupom SAULLO30, que você ganha 30% de bônus em todos os depósitos. Então, no primeiro depósito, você consegue combar 100 mais 30, usando os dois cupons. No primeiro depósito, você sai com um total de 130% de bônus. E se você colocar insane.gg no nome seu da Steam, você ainda ganha mais 10%, que vai para 140% de bônus no primeiro depósito. Depois disso, você começa a usar somente o cupom SAULO30 e o Insane no nome, que aí você vai ficar com 40% de bônus em todos os outros depósitos. Tem como depositar por skins de CSGO, Pix, se eu não me engano, usa a plataforma da G2A, cartão de crédito, tem também aqui, opa, cadê criptomoedas? Criptomoedas, Ethereum aqui, maravilha, Bitcoin. Mas o mais popular é cartão de crédito, Pix, skins de CSGO. Tem gente que gosta de depositar em cripto também. E aqui também dá, ó, PagSeguro, tem bastante opção de depósito. Então vamos lá, rapaziada, tamo com esses $500, eu quero brincar aqui nesse modo da lava. Ai, meu Deus do céu. 3, vamos jogar no 4? 4. É hoje, clã. 5, 6. Mano, se der bom isso aqui, eu já, né? Puta que pariu! Chama! Parei. 750. Mano, eu iria no 5. Eu iria no 5 e ganharia $1400, mas não vou. Nossa, velho, se eu tivesse culhões, eu teria ido no 5 e teria pegado $1400, velho. Tá, 200 já virou 250. Mano, 6, a gente vai no 5. Se isso daqui ficar vivo, irmão, é milão na conta pra nós. Aí já dá pra pensar em parar tranquilo, velho. Puta que pariu! A sorte minha voltou, caralho! É isso, clã! É isso, clã! Mano, com 3 cliques, em 3 jogadas, a gente fez simplesmente $1200. Porra! Chama, caralho! Eu tava com um azar tremendo! Mano, a gente fez $1300 com 3 cliques. A gente jogou apenas 3 vezes e fizemos $1300. Caralho, chama! Se eu quiser vir aqui, ó, $2300, eu consigo pegar várias coisas loucas, inclusive Alp Medusa, M41S Knight, tem também a M41S Knight Factory New, a M41S Knight Souvenir Factory New vale $1300, porém tem a M41S Knight Factory New sem ser souvenir, que é $2000. Aí, Saulão, como assim? A souvenir é mais barata do que a normal? Aí eu vou entrar num ponto pra vocês. Essa M41S normal, se eu fizer um contrato de trocas utilizando ela, ela pode vir o quê? Ela pode vir, não. Se for 10 M41S Knight, vai vir com certeza. Alpzinha Dragon Lore. Aí eu te pergunto, a M41S souvenir, por que que ela é mais barata? Porque ela não tem como fazer contrato. Skin souvenir não faz contrato de trocas. Então acaba que a normal é mais cara, porque tem a chance de vir a Dragon Lore se caso você queira fazer o contrato. Agora, a souvenir é mais barata porque é simplesmente status da skin, você não vai conseguir fazer nada com ela ali, ou você vende, você não vai conseguir colocar ela num contrato, por exemplo. Então, rapaziada, eu tô pensando seriamente em pegar essa souvenir, velho. Vocês acham que vale a pena o M41S Knight Souvenir Factory New? Maravilha, eu troquei todas essas skins aqui por uma M9 Bayonetta Lore, Stat Track Field Tested, não vou ficar com ela. A única dessas daqui todas que eu peguei vai ser a M41S Knight. Essas três, que dá mais $1000, vamos ver o que que tem de opção para pegarmos. Ou então dá pra gente pegar realmente aqui, por exemplo,
exemplo, uma Talon Fade, maravilhosa. Só que a gente deixa ela aqui pra tentar chegar em outro lugar, tá ligado? A gente deixa ela aqui pra tentar fazer uma outra skin, porque a gente já saiu com 1.300 dólares de lucro. Torce para a M4 está disponível para ser retirada. Acho que vai, hein? Foi? Foi sim! Mano, eu tô querendo essa M4zinha, irmão. Já chegou, veio justamente, como eu falei pra vocês, souvenir. Veio com o adesivo dourado do Pacha, da hora demais, eu gosto pra caralho do Pacha, perfeito. Veio com o adesivo dourado da Team Liquid e da VP. Mano, legal demais, mano, legal demais o Pacha, mano, você é louco. Vamos ver essa M4 lá dentro do jogo, a gente ver como que ela tá, o floatzinho, os adesivos, pra ver se esses adesivos estão inteiros, né? Porque a pessoa pode ter raspado os adesivos. Acho que tá inteirinho. Acho eu que está inteiro os adesivos. Estão inteiros, né, guys? Acredito eu que os adesivos estão inteiros, velho. Aqui, ó, float 0.02. Mano, ok. Olha que louca. Olha só que maravilhosa. Então, vamos lá. Vamos aceitar essa M4. Vou pegar aqui, ó, confirmar, aceitar. E agora vamos ver essa M4 lá dentro do jogo. Lembrando, meus queridos, se você quiser entrar aqui no Insane, o link tá no comentário fixado. Clique em recarregar. Carregar, utiliza o cupom SAULO para ganhar 100% de bônus no primeiro depósito e o cupom SAULO30 para ganhar 30% de bônus em todos os seus depósitos, fechou? Vamos lá ver essa M4 maravilhosa dentro do CS. 5, 4, 3, 2, 1 e aqui está a M4. Guys, e uma coisa de interessante que tem nessa M4 também é que atualmente você consegue craftar skins que você dropa da operação com adesivos dourados. Você consegue craftar, na verdade, qualquer skin com adesivos dourados atualmente. Agora, adesivo dourado do Pacha, adesivo dourado da Team Liquid, adesivo dourado da VP, não tinha como comprar em 2015. Então não dava pra você craftar uma skin com adesivos dourados. Então, tipo, essa skin aqui que tá na minha mão é um item muito exclusivo mesmo. Você não vai ver outra igual a essa. Tipo, seja na posição dos adesivos ou, tipo, não vai ver. É muito difícil mesmo você achar outra arma igual a essa, porque pra quem não sabe, esse adesivo do Pacha é um adesivo que foi quando ele foi MVP de um round específico, e nesse round específico dropou a caixa, que quem pegou essa caixa abriu, veio essa M4. Então pra essa M4 se tornar esse item que tá na nossa mão, ela foi, tipo, o Pacha teve que ser o MVP do round, aí depois que ele foi o MVP do round, droparam as caixas pra rapaziada, essas caixas, alguém abriu e aí veio essa skin. Mano, foi um processo assim de muita sorte pra conseguir pegar essa skin e hoje ela tá na minha mão. Isso é uma parada muito foda mesmo. Eu gostaria que vocês deixassem nos comentários o que vocês acham dessa M4, que é um item maravilhoso, e confesso pra vocês que eu sempre quis ter uma dessa. Então, meus lindos, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vejo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, véi!